Sejam bem-vindos. Hoje eu trouxe mais um vídeo consertando o microswitch de micro-ondas. Esse micro-ondas está com problema no microswitch da porta. Eu já troquei uma vez e ele retornou com o microswitch queimado de novo. Então o que eu resolvi fazer? Eu tenho esse relé aqui, um relé de 20 A, que é ação no primário do transformador. Vou resolver esse problema colocando um relé de 12 volts em paralelo com esse. E quando este acionar e a corrente do transformador passar pelo microswitch da porta, esse relé que eu vou inserir, ele vai colocar um contato de 20 A em paralelo com ele. Assim vou evitar a sobrecarga sobre o contato do microswitch. Aqui nesse relé nós temos 12 volts em cima da bobina. E vou colocar um em paralelo para ele, para o segundo relé ser acionado. E é isso aí, vou mãos à obra aqui. Agora eu mando isso aqui para o segundo relé. Certo? Então quando esse relé principal for ligado, esse relé também é ligado e coloca o seu contato em paralelo com o microswitch da porta. Certo? Contato fechado. Contato aberto. Este é o circuito de potência básico desse micro-ondas. Aqui está o relé auxiliar que eu coloquei. Seu contato vai ficar em paralelo com o contato do microswitch, reduzindo a corrente e o aquecimento sobre ele. Está o contato do microswitch. Vou ligar no contato do relé auxiliar. Contato ligado em paralelo, NA. Vou alojar ele por aqui.
Ok? Fazer um pequeno teste aqui. Tá aí. Vamos ver se está funcionando. Aquilo está funcionando. Ah, funcionou também. Eu clique aqui. Fazer a finalização aqui. Que está o relé em paralelo com o relé principal. Esse relé fecha o contato do neutro no trafo. E esse micro switch, o micro switch da porta, faz o contato da fase com o trafo, que é o fio vermelho. Em paralelo com esse contato, eu coloquei um contato auxiliar de um relé de 20 A, que é acionado juntamente com esse relé aqui. Então, pessoal, é isso aí que eu queria mostrar para vocês. Inscreva-se no canal, dê o seu joinha e até o próximo vídeo.